Olá, gente! Bem-vindo a mais uma leitura dos Evangelhos aqui no canal do YouTube Virgínia Arruda. Espero que você esteja gostando de ler a Bíblia comigo. Mateus 17, versículo 24 em diante, diz assim: Jesus paga os impostos. E chegando eles a Cafarnaum, aproximaram-se de Pedro os que cobravam os impostos e disseram: O vosso mestre não paga os impostos? E disse-lhe: Sim. E entrando em casa, Jesus se lhe antecipou, dizendo: Que te parece, Simão? De quem cobram os reis da terra os tributos e os impostos? Dos seus filhos ou dos alheios? E disse-lhe Pedro: Dos alheios. Disse-lhe Jesus: Logo, estão livres os filhos, mas para os que não escandalizemos, vai ao mar, lança um anzol, tira o primeiro peixe que subir, e abrindo a sua boca encontrarás uma dracma. Toma-o e dá por imposto meu e teu. Essa palavra, ela ensina para nós que, assim como Jesus pagou os impostos para dar exemplo, nós também devemos pagar. Os impostos são estabelecidos pelo governo. E se nós temos nosso papel de cidadão, devemos cumprir com eles também. Jesus nesse dia não tinha dinheiro. Mas Jesus vai dizer para Pedro: Vai pescar, pega o peixe, dentro da boca do peixe tem uma moeda. Vai lá e paga os meus impostos e os teus. Então, que a gente possa viver dentro da visão daquilo que deve ser feito na terra, do que é certo. Pague o que é devido, como diz a palavra: dê a César o que é de César e dê a Deus o que é de Deus, assim ninguém vai afligir você. Te vejo amanhã.